Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Dr. William Santucci, eu sou médico, eu sou pneumologista e hoje nós vamos contar aqui um caso clínico. Tá? Cada vez menos a gente tem visto casos de Covid e cada vez mais a gente tem visto sequelas de Covid. Essa semana eu atendi uma senhora, uma senhorinha de 89 anos, uma fofura, coisa mais linda, com uma tosse há 4 meses. Tá? Ela tinha tido Covid. Nem associava que a tosse era isso, né? Mas ela tossia há 4 meses e vinha piorando. Nessa época, todo mundo em casa pegou Covid, ela teve um quadro muito levinho, só que depois disso ela começou a tossir. Ela chegou ao consultório, foi feita uma espirometria, tinha um déficit muito grande da função pulmonar, foi pedida uma tomografia de tórax e um vidro fosco extenso. Então, cada vez mais a gente tem visto sequelas da Covid. Pessoas que tiveram quadros muito leves. Essa senhora tinha tomado 4 doses de vacina. E é para isso mesmo que são as vacinas, né? Para que elas sejam leves, mesmo nos idosos. Então ela teve um quadro muito leve de Covid. Não teve sintomas muito sérios naquela época, mas evoluiu com a tosse que não parava de jeito nenhum. Já tinha tomado inúmeros remédios, passado em vários médicos e não resolvia. Nessa senhora a gente usou um corticoide e um broncodilatador, que é a famosa bombinha, e a tosse cedeu muito bem. Você conhece alguém que está tossindo muito depois de ter Covid? A sequela do Covid, a tosse, a falta de ar, a chiadeira no peito, ela tem sido cada vez mais vista e de quadros prolongados, tá? Isso tem tratamento e é feito com um especialista. Procure um pneumologista se você tem uma tosse prolongada desse tipo. Conhece alguém que tem uma tosse dessa? Compartilhe esse vídeo. Até breve!